também. Mas como você vai dividir 2 por 6? 3. 3 multiplicado por 2 dá 6. 2 dividido por 6? 2 multiplicado por 3 dá 6. Ah, entendi. Dividido. Deixa eu ver. Pronto. Olha como é linda. Falou aí, Estela. Falou aí. Amigo Caio. Eu não sei o que é isso.